E aí eu acho que internet, uh, tem muita gente que acha que pode vender para todo mundo. É um erro muito clássico, né? São duas é. coisas, quero ver se você concorda. A primeira é ter uma coisa só de que não atrai ninguém, atrair as pessoas erradas. Quando você atrai o cliente errado. A tua promessa não está conectada com aquilo que você vende e você começa, porque você está gastando dinheiro para trazer alguém que vai te dar um trabalho no qual não vai ter eficiência. Uhum. Então, muita gente também atrai a pessoa errada, né? Uhum. Se comunica de maneira errada e acaba trazendo clientes, por exemplo, que não compram ou que não estão alinhados, numa desarmonia com aquilo que você tem, aquilo que ela veio uhum. buscar. Esse desalinhamento é algo muito importante. E o segundo, quando aquela pessoa... Eu, eu até admiro isso, Andrezão quando eu, eu pergunto para alguém, cara, para quem é o teu produto? Ah, meu produto é para todo mundo. Para quem é o teu serviço? Todo, todo mundo, mundo devia usar o que eu tenho. Eu entendo que no final a pessoa acredita tanto no que ela tá vendendo, uhum. que ela quer que todo mundo tenha contato. É que nem, nossa, eu amo tanto meu livro. Meu livro é para quem? Para todo mundo. Não, não é para todo mundo. Porque quem quer falar com todo mundo não fala com ninguém. Exato. Esse que é o Exato. problema. Mas sempre no ímpeto da, da. Geralmente essa é uma síndrome das pessoas que acreditam demais. Exato. É, é que é natural do empreendedor, muitas né? vezes. É, acaba sendo um paradoxo. Porque Ota. se você não acreditar nisso, muitas vezes você não tem a a Força de vontade, você não tem aquele senso imparável Sim. que é importante para o empreendedor. né? Total. Que, se você não acreditar nas ideias é malucas, ponto de partida, você não você, né? É. Só que eu acreditar com alinhamento, com Só direção. Que ao mesmo tempo, né? você precisa conseguir direcionar para conseguir fazer essa ideia de fato se sustentar. É muito tentador você querer vender para todo mundo. É, ao mesmo tempo, eu acho que a gente tem que encarar a, a capacidade de segmentar e de escolher como um facilitador. Uhum. É, eu via, vivia isso no, no RD Summit. O, quê? o RD Summit ele tinha oito palcos em paralelo. Uhum. E aí as pessoas queriam. Todo mundo queria estar no palco maior, no palco principal, que, que tinham 5, 6 mil pessoas. E na maioria das vezes, as notas maiores do RD Summit, elas estavam nos palcos menores. E se você for entender o porquê que isso acontecia, é porque quem estava nos palcos menores colocou lá um título de palestra muito específico. Entendi. E ele trazia alguém que tinha muito a ver com o que ele ia falar. Então, se eu falar assim, eu vou dar uma palestra que é gestor de vendas: como escalar o seu time de 10 para 100 vendedores sem perder eficiência. Quem que vai aparecer nessa palestra? O cara que tem essa dor, o cara que tem essa dor, o cara que tem esse problema, ele vai ouvir e falar: "Uau, esse cara é falou disso minha que eu língua". Preciso. Agora, se eu pego o palco principal, se eu pego lá o palco central, eu tenho que falar de alguma coisa genérica. Quem que vai estar tá sentado no palco? Seis mil pessoas. Vai ter o um empreendedor, vai ter o um gerente de marketing, vai ter o gerente de vendas, vai ter o analista de marketing, vai, vai ter, ter um, analista de vendas. Vai ter o cara que vai querer saber se vai ajudar a montar a equipe deles, escalar Exato. o time Exato. E aí, cara, o que, que eu vou falar? que essas seis, sete pessoas vão achar incrível por igual. É muito mais difícil quando a gente está falando com todo mundo. Quando você seleciona melhor e segmenta, cara, fica muito mais fácil. Se eu falo para você, cara, me vende uma casa. Cara, como é que eu vou vender uma casa? Agora, vende uma casa para uma família que tem dois filhos, que tem um cachorro. Você já sabe por que, que ele precisa de espaço, você uhum. já sabe qual que é... Não é muito mais fácil do que a, quando tá aberto, quando está aleatório, sim, sim. qual, qual, qual que é o argumento que eu vou usar? Então acho que esse, esse ponto o empreendedor tem que entender também que a segmentação torna o trabalho dele mais fácil e ele sabe que a missão dele é difícil. Empreender é difícil para cacete. Eu não, eu não minimizo. Ah não, eu, eu, é tranquilo. Começa. Eu, eu, eu gosto começa. De essa realidade, não pelo contrário. É difícil para caramba. As pessoas têm que vir com o estômago, né? Senão esse, é, eu acredito demais, André, que as decepções na nossa vida, ela acontece no desalinhamento da expectativa com a realidade. Quando existe esse desalinhamento em excesso da expectativa versus a realidade, surge algo chamado decepção. Por exemplo, empreender é duro, é difícil. Quando a pessoa fala: ah, "Não, vem que é simples", essa desarmonia é tão grande, e na hora que ela toma o primeiro soco no estômago, a frustração é enorme, né? Então é bom você ir com a guarda alta quando você sabe que o combate vai ser duro. Então, para mim, oh. esse balanço é fundamental, cara. Total, total. E, e aí, o, o ponto para mim é o seguinte: dá certo é improvável. <laughs> Estatisticamente, eu não tô, não tô falando de não ninguém é o específico. O né? não é pessimista, né? O cara... é, oh, André é pessimista. É, é, é estatística, é estatística: a maioria dos novos negócios não vai dar certo em cinco anos, em dez anos, vai estar tá, vai tá fechada. Então você já tem muitas forças jogando contra você. Você já tem concorrente, você já tem governo querendo impostos, você já tem uma infinidade de coisas que vão ser. dificuldade de, de achar talentos, você já tem uma infinidade de coisas que são difíceis. Você não precisa de mais uma coisa difícil que é tentar achar o tom, um argumento para falar com. usa isso para facilitar o seu trabalho, usa isso como uma das forças contrárias. Que vão que vão ajudar a combater as dificuldades vamos tornar mais fácil como é que eu torno mais fácil? Deixa eu resolver uma dor específica, um problema específico, um perfil específico sempre quando a gente limita a gente facilita o trabalho Depois é mais fácil se eu, se eu for expandir eu consigo expandir e criar novos mas se eu começar falando com todo mundo é muito mais difícil eu, eu virar a chave e chegar lá.